Aí se liga nesse pico, mano. Olha os escombros abandonadinhos que nós vamos pintar hoje. Eu, Elite, o Idem, o Alexandre e um parceiro nosso aqui. Aí, ó, ficou da hora, abandonadinho, ó. Isso é louco. Aí, ó, só. Semana passada. Ó, Alexandre, você vai pintar por aqui? Vou. Aí, ó, pinta aqui, ó, do lado desse daqui. Eu acho que é o único lugar que tem espaço pra você pintar. Você vai colocar a tinta, pai? Pinta aqui, ó. Aí, ó. O Idem vai te ajudando. É. Vou fazer aqui nessa parte, aqui na frente aqui. Restinho de lado só para acabar o trampo. Já era. E esse pica aqui é muito louco, filho. É louco, mano. Isso aqui é da própria Matidrópica, louco, mano. É, mano. Tem uma velha de macho, tem uma velha de macho. Pode. Até que ele
O Idem pintando ali, o Alexandre. O Elite lá em cima. E vamos que vamos. Deu pra ver lá, Zóio? Deu pra ver da janela? O outro ali, ó. É, tem que estar meio de lá. Eu tenho um bico, tinha um bico normal que entupiu e esse fat cap aqui. Esse aí é fat? É. Gosto muito top, né? Só que haja lata também. É, a lata vai rapidão, mano. Não viu minhas latas, subiu. Levei 22 latas. Ah, porra. Quer usar ele? Eu voltei com. Voltei com metade de uma lata só. Foi, mas foi coisa rápida, né? É, mano. Às vezes até aqui, viu, os caras esperam. Deixa eu só assinar o nome dele aqui. Sua abelha fez uma parte também. Fazer descendo pra economizar espaço com a outra encaixada lá. Ô, aí não pode fazer não, aí, tio. Aí não pode fazer não. Falou. É o que? Pô! Tô carimbada, vambora agora. Aí sim, ele! Caralho! Você tirou daqui lá? Só faltou o nosso descer, né, Alisson? É. Vai pintar mais pra gente? Alexandre cansado. Vamos pro próximo agora. Oi, Liteira.